As mulheres aprendem a doer desde meninas e vivem com muita, muita dor crônica, de dente, fibromialgia, enxaqueca, cólicas intestinais, dores que carregamos todo dia, como se estivéssemos acarinhando um cachorro, um coelho, a barriga invisível de uma leoa. Fizemos um contrato implacável e eterno com o demônio da dor, que todo dia vem à noite verificar se estamos quietinhas, mansas, controladas e empapuçadas de dor. Algumas dormem com a gente, do lado da cama que não aquece. Outras almoçam nossas vísceras. Tem aquelas que trabalham memorandos por décadas, séculos, e nunca se esquecem de ir embora. Viver sem dor é privilégio. Privilégio que bicho fêmea não tem, desde o nascimento. Elvis bravejando com Adão, o paraíso não existe. É uma mentira mal contada, uma costela de outro cordeiro jogada ao homem, com a serpente pronta para nos devorar. E o sorriso que a mulher performa é cinismo ou cansaço. Jeito de sobrevivência, vontade de cavalgar a serpente, matar Adão, casar com outra Eva e viver na terra sem traçar destino, escrita em papel engordurado de bar. Viver livre é privilégio que bicho fêmea não tem. Vontade de desbravar ruas, mas viver enjaulada no contrato assinado com o demônio da dor. Um buraco no dente que não fecha nem com argamassa. Uma resiliência que mantém você enclausurada. Eu queria falar sobre outros assuntos. Lamber juntas nossas feridas, potencializar esses afetos, mover a resposta que nos emancipa, preparar a fuga de madrugada, tecer a trama que nos desconstrói, mas dolores, o mundo me dói. Dolores, do livro Bruxisma, de Pilar Bu, publicado pela editora Urutau.